Oi, gente, meu nome é Marina, eu sou arquiteta, estou aqui hoje no Velvet Atelier para dar umas dicas para vocês sobre decoração, como deixar sua casa mais aconchegante e a sua cara. Gente, vou começar falando das mandalas, que é um elemento muito forte de decoração e que o Velvet Atelier está trazendo agora como novidade, pra gente poder usar, seja em cima do sofá, na parede, como decoração, ou no seu quarto, em aparadores, sala de jantar, do jeito que você achar que vai ficar mais bacana aí na sua casa. As decorações com mandala podem ser encontradas em qualquer cômodo da sua casa. Elas são todas feitas à mão e com muita personalidade para deixar seu ambiente ainda mais sua casa. Outras peças-chave na decoração são os quadros, as prateleiras e também os nichos, que a gente encontra diversos modelos aqui no ateliê. Nós vamos deixar nos próximos stories umas imagens e referências para vocês se inspirarem. Certas canções que ouço cabem tão dentro de mim, que perguntar carece como não fui eu que fiz. Certa emoção me alcança, corta minha alma sem dor. Certas canções me chegam como se fosse o amor. Contos d'água e do fogo, cacos de vida no chão, cartas do sonho do povo e o coração pro cantor. Vida e mais vida oferida, chuva, outono ou mar, carvão e giz, abrigo, gesto molhado no olhar. Calor que invade, arde, queima, encoraja, amor. Invade, arde, carece de cantar. Calor que invade, arde, queima, encoraja, amor. Que invade, arde, carece de cantar. Cacos de vida no chão, cartas do sonho do povo e o coração pro cantor. Vida e mais vida oferida, chuva, outono ou mar, carvão e giz, abrigo, gesto molhado no olhar. Calor que
calor, que invade arde, carece de cantar. Calor, que invade arde, queima e encoraja. Amor, que invade arde, carece de cantar. Calor, que invade arde, queima e encoraja. Amor, que invade arde, carece de cantar. Calor, invade arde, queima e encoraja. Amor, que invade arde, carece de cantar. Boa noite, pessoal que está assistindo no YouTube. Eu sou Bruno Felga, aqui do meu lado José Doné. É um prazer fazer essa live aqui para vocês, Acoustic Live. Bruno Felga e José Doné. A gente preparou uma seleção de canções clássicos da MPB, músicas que nos influenciaram. E essa primeira canção não poderia ser diferente, certas canções de Tunay e Milton Nascimento. É, para quem não sabe, trabalhei durante anos com o Tunay como produtor e baterista, e hoje estou aqui cantando e tocando no violão as suas canções, e assim seguirei adiante. Agora nós vamos tocar uma música do Flávio Venturino com Ronaldo Bassos. Ronaldo, que é um dos principais letristas do Clube da Esquina, e essa música se chama Noites com Sol. Ouvi dizer que são milagres noites com sol, mas hoje eu sei não são miragens noites com sol. Posso entender o que diz a rosa, vou chamar. Peço um amor que me conceda noites com sol, onde só tenho breu. Vem me trazer o sol. Fazer amor, pode abrir a janela. Noites com sol e neblina, deixa rolar nas retinas, deixa entrar o sol. Livre será se não te prendem constelações. Então verás que não se vendem ilusões. Vem que eu estou tão só. Fazer amor, vem me trazer o sol, vem me livrar do abandono. Meu coração não tem dono, vem me aquecer nesse outono. Deixa o sol entrar.
Zé Doné, saxofone, canção de Flávio Venturini e Ronaldo Bastos. Agora eu vou tocar uma canção, nós vamos tocar uma canção do Erasmo Carlos, em parceria com Carlinhos Brown e Marisa Monte. É uma canção linda, se chama Mais Um na Multidão. Guarde segredo que te quero e conte só os seus pra mim. Faça de mim o seu brinquedo, você é meu enredo, vem pra cá. Te quero, te espero. Não, não vai passar, o amor não falta estar. Você pensa em mim, eu penso em você. Eu tento dormir, você tenta esquecer. Longe do seu ninho, meu andar caminho. Deixo onde passo meus pés no chão. Sou mais um na multidão. O mar de sol no leito do lar, que nem o rio pode apagar. O amor é fogo e ferve queimando. Estou ferido agora e sigo te amando. Você pode acreditar. A mesma carta, o mesmo verbo. Em sonhos só viver pra ti. Quem tem a chave do mistério não teme tanto medo de amar. Me cego, te enxergo. Não, não vai passar, o amor não tarda estar. Viver pra ti. Quem tem a chave do mistério não teme tanto medo de amar. Te espero, te quero. Não, não vai passar, o amor não tarda a estar. Você pensa em mim, eu penso em você. Eu tento dormir, você tenta esquecer. Longe do seu ninho, meu andar caminho. Deixo onde passo meus pés no chão. Sou mais uma multidão. Sou mais uma multidão. Sou mais uma multidão. Mais um na multidão, Erasmo, Carlinhos Brown e Marisa Monte. Dei mais uma chance de solo para você, você viu duas vezes.
você solar mais, fazer mais sucesso. José Doné. Então é isso aí, gente. Prazer fazer essa live para vocês aqui hoje, ao lado de José Doné. Estou seguindo um roteiro aqui, daqui a pouco eu vou falar sobre os nossos parceiros, patrocinadores. Agora nós vamos tocar uma música de um cara que fez uma canção em homenagem a BH, Belo Horizonte, nossa capital. Uma das músicas mais conhecidas aí do Clube da Esquina, Rua Ramalhete, é mais ou menos assim. 3, 4... O amor anotado em bilhetes naquelas tardes. No muro do Sacré-Cœur, de uniforme e olhar de rapina, nossos bailes no clube da esquina, tanta saudade. Muito prazer, vamos dançar, que eu vou falar no seu ouvido coisas que vão fazer você tremer dentro do vestido. Vamos deixar tudo rodar e o som dos Beatles na vitrola. Será que algum dia eles vêm aí cantar as canções que a gente quer ouvir? Rua e seus ramalhetes, o amor anotado em bilhetes daquelas tardes. No muro do Sacré-Cœur, de uniforme e olhar de rapina, nossos bailes no clube da esquina, quanta saudade. Muito prazer, vamos dançar, que eu vou falar no seu ouvido coisas que vão fazer você tremer dentro do vestido. Vamos deixar tudo rodar e o som dos Beatles na vitrola. Será que algum dia eles vêm aí cantar as canções que a gente quer ouvir? Será que algum dia eles vêm aí cantar as canções que a gente quer ouvir? Zé Doné, agora eu vou falar dos nossos patrocinadores, que são empresas daqui de Ponte Nova, muito importantes, que estão colaborando com a realização desta live, que são Barbearia VIP, do meu querido amigo Matheus Rangel. Para quem não sabe, a Barbearia VIP fica na Rua do Vagão, no Office, na esquina. É um prédio novo que tem do lado de cá é o banco, do outro lado o Office. Eu não lembro o nome da rua, depois a gente pesquisa aqui no Google e acha lá. Barbearia VIP,
sensacional. Aqui, ó, dei um tapa no cabelo hoje, barba. E Matheus, Andrezão, a turma bacana lá, você pode jogar um PlayStation, você chega lá, você toma uma cervejinha, uma aguinha gelada, enfim, é atendimento realmente VIP. Se a carne, churrasco, você vai fazer churrasco, a carne tem que ser carne de porco, maravilhosa, linguiça, picanha suína, você tá doido, costela, maravilhoso, é a Cia Carne. Frame Engenharia, meu querido amigo musicista, guitarrista, um cara que gosta de música pra caramba, sempre incentivando a gente, Alessandro Fontes, Lelé, aquele abraço, Frame Engenharia, estruturas metálicas, enfim, é com ele. Sinhá Flores e Presentes. Sinhá Flores todo mundo conhece, né? Sinhá Flores é uma das empresas mais tradicionais aqui de Ponte Nova, do meu querido amigo Ademar Figueiredo. Fica ali na rua Assad Zaidan, em frente ao Camelódromo. Flores, você quer presentear alguém com flores maravilhosas? Tem ornamentos também lindos, vasos, enfim, tudo para decoração da sua casa é lá na Sinhá Flores. E Velvet Atelier, a minha querida Patrícia. Olha aqui, estou vestindo essa camisa maravilhosa lá da Velvet Atelier, do Velvet Atelier. E eles também vendem Chico Rei, que é uma marca super bacana de roupa, de camisa, que vocês podem conferir lá. Além das roupas, eles têm também mandalas, tem vários tipos de decoração, de ornamentos, enfim, é sensacional. Esses são os nossos patrocinadores, temos também alguns apoiadores, que são a AVM Produtora, do meu parceiro Johnny Alves, eu também sou sócio, e ele está aqui nos dando assessoria, fazendo a transmissão dessa live. A Pontinet Telecom, 20 anos, o meu querido amigo João Matos, sempre nos apoiando, e a sétima subseção da OAB de Ponte Nova, agradecer especialmente a doutora Glorinha, doutor Chiquinho Cunha e Vander Silva, grande incentivador, diretor cultural aqui da OAB. Então é isso, vamos seguir. Eu vou fazer agora uma homenagem a um querido amigo meu, que nós fizemos em 2008, 2009, não lembro, eu acho que foi entre 2008 e 2009, nós fizemos alguns shows juntos, fizemos uma turnê dele junto com o Tonai. Só conferir a afinação. Essa música é um grande sucesso do Cancioneiro Nacional. E eu tenho certeza que todos vocês conhecem e vão curtir. Ela é mais ou menos assim. Bem te vi andar por um jardim em flor, chamando os bichos de amor, sua boca pingava mel. Bem te quis e ainda quero muito mais, maior que a imensidão da paz e bem maior que o sol. Onde estás? Voei por esse céu azul, andei estradas do além, onde estará meu bem? Onde estás? Nas nuvens ou na insensatez? Me beije só mais uma vez, depois volte pra lá. Bem te vi andar por um jardim em flor, chamando os bichos de amor, sua boca pingava mel. Bem te quis e ainda quero muito mais, maior que a imensidão da paz e bem maior que o sol. Onde estás? Voei por esse céu azul, andei estradas do além, onde estará meu bem? Onde estás? Nas nuvens ou na insensatez? Me beije só mais uma vez, depois volte pra lá.
depois volte pra lá. Pronto, essa é do Paulinho Pedra Azul. Agora eu vou tocar uma outra de um outro amigo meu, que é o Ildon. Essa canção se chama As Dores do Mundo. Ildon, que é um querido parceiro, um cara também que sempre nos prestigiou. Fizemos alguns shows juntos na época, Tunay, Dalto e Ildon, só Tunay e Ildon. E é um puta compositor, um cara respeitadíssimo na Soul Music. Ele faz parte daquela tríade fantástica que é Tim Maia, Cassiano e Ildon, autor de várias canções que fizeram muito sucesso no Cancioneiro Nacional, dentre elas Na Rua, Na Chuva, Na Fazenda. Mas eu escolhi essa daqui, As Dores do Mundo, que além de ser uma canção lindíssima, maravilhosa, ela era a canção predileta do Tunay, né, de composição do Ildon, de autoria do Ildon. Então é isso, nós vamos relaxando, nós estamos soltando, vocês sabem que a gente está acostumado a fazer show ao vivo com o público. Vocês podem ver aqui o silêncio, a gente não está acostumado com isso. A live tem essa coisa da frieza, mas a gente sabe que vocês estão aí em casa, curtindo, nos respeitam, ajudam, colaboram, inclusive tem um QR Code para vocês contribuírem aqui no cantinho da tela. Enfim, é um momento muito delicado, muito difícil que a gente está passando. A gente conta mesmo com a colaboração, com a contribuição de todos vocês, né? Para que a gente passe logo por essa fase e, enfim, e brevemente a gente esteja tocando aqui de frente para a plateia e que vocês possam estar na plateia e curtir junto com a gente. Então vamos lá. O seu olhar caiu no meu, a sua boca na minha se perdeu. Foi tudo lindo, tão lindo foi, que eu nem me lembro o que veio depois. A sua voz dizendo amor, foi tão bonito que o tempo até parou. De duas vidas, uma se fez, e eu senti nascendo outra vez. E eu vou esquecer de tudo, das dores do mundo. Não quero saber quem fui, mas sim quem sou. E eu vou esquecer de tudo, das dores do mundo. Só quero saber do seu, do nosso amor. O seu olhar caiu no meu, a sua boca na minha se perdeu. Foi tudo lindo, tão lindo foi, e eu nem me lembro o que veio depois. A sua voz dizendo amor, foi tão bonito que o tempo até parou. De duas vidas, uma se fez, e eu me senti nascendo outra vez. E eu vou esquecer de tudo, das dores do mundo. Não quero saber quem fui, mas sim quem sou. E eu vou esquecer de tudo, das dores do mundo.
Só quero saber do seu, do nosso amor. E eu vou esquecer de tudo, das dores do mundo. Não quero saber quem fui, mas sim quem sou. E eu vou esquecer de tudo, das dores do mundo. Só quero saber do seu, do nosso amor. José Doné, isso aí, as dores do mundo. Hildon, meu querido Hildon, saudade de você, rei das lives também. O som tá chegando legal aí, né, gente? Vai comentando aí que a gente vai vendo aqui os comentários, tá todo mundo aí. Maculada, já mandou mensagem. Paula, minha esposa, Pedro. O pessoal lá da sua casa deve estar vendo também, né, José? Com certeza. Com cerveja. Ops, com certeza. Vamos lá. Essa daqui é de um outro camarada nosso que nos deixou, infelizmente, muito brevemente. Eu e o Johnny, meu parceiro, tivemos a oportunidade de vê-lo um dos últimos momentos da vida dele, assim, um dos últimos dias lá em Belo Horizonte. A gente pôde se abraçar e conversar um pouco. Enfim, o coração dele era muito grande, mas infelizmente não aguentou. Essa canção é Românticos. 3, 4. São loucos desvairados que querem ser o outro, que pensam que o outro é o paraíso. Românticos são limpos, românticos são lindos e pirados, que choram com baladas, que amam sem vergonha e sem juízo. São tipos populares que vivem pelos bares e mesmo certos vão pedir perdão. E passam a noite em claro, conhecem o gosto raro de amar sem medo de outra desilusão. Romântico é uma espécie em extinção. Romântico é uma espécie em extinção. Passam a noite em claro, conhecem o gosto raro de amar sem medo de outra desilusão. Romântico é uma espécie em extinção. Romântico é uma espécie em extinção.
são pouco românticos, são loucos como eu. Românticos são poucos, românticos são loucos como eu. Como gostou desse acorde aqui, Johnny John? José Doneco me ensinou, né? Esse sol aqui, aquele bonito, né? Bonito. Isso aí, gente. Vamos relaxando, vamos soltando. Nem sei quanto tempo de live tem. Já deve estar longo, né? Vocês já devem estar cansados aí. Vamos agora... Ah, essa é especial. Essa é especial por quê? Essa canção, eu e o José Doné, para quem não sabe... Eu e Zé Doné fizemos parte, juntos, da Banda T. A Banda T é a banda que acompanhou o Tunai durante muitos anos. Né? Era formada por mim, na bateria, José Doné no saxofone, Tiago Amorim, Tiagueira, aquele abraço, nosso parceiro, no piano, Francisco Falcon, contrabaixo, baixo de sete cordas, Tunai adorava, né? Edinho também tocou com a gente uma época, na percussão, Edinho Souza. Enfim, depois Felipe Tauil, Cadu Lambac, essa era a Banda T. E a gente participou de um momento muito especial da carreira do Tunai, que foi na comemoração de 30 anos de carreira. Ele gravou um disco que se chama Eternamente, em que ele pôde reler toda a obra dele, quer dizer, algumas das principais canções da obra dele, foram 17 canções, dentre elas está essa canção aqui, que é Dança das Cadeiras, é uma parceria dele com Cláudio Rabelo. Para quem não sabe, Cláudio Rabelo é um maior parceiro do Dalto, que é um meu querido amigo que eu vou daqui a pouco homenagear também. Eles fizeram juntos várias canções, dentre elas Anjos, Se Você Vê Estrelas Demais e várias outras aí. E essa é uma parceria do Tunai com Cláudio Rabelo, que chama Dança das Cadeiras. Espera aí que eu vou pegar o capotraste. José Doné no saxofone. Vamos lá. 3, 4. Diz pra mim onde mais posso ir sem você. Nosso lar, nosso bar sem você. Recuar e te ter em mim, abater, diz pra mim. Só assim posso compreender as razões, os enfins, os porquês de olhar esse mar sem fim. Sem você a luz apagou, me tira daqui. Quem sabe esse amor sorri. Pode ser que ao sonhar outra vez seja bom repetir. O tempo virá, não importa fugir, me deixa ficar, não obrigue eu pedir, pois será como um filme que a gente dormiu em noite de luar, na dança das cadeiras. O corpo quer deitar, a alma quer estrela. Vê se volta pra mim, não faz a mesma besteira de acreditar que é feliz, que o amor é uma brincadeira. Oh,
fugir, me deixa ficar. No brigue eu pedi, pode, pois será como um filme que a gente dormiu. Em noites de luar, na dança das cadeiras, o corpo quer deitar, a alma quer estrela. Vê se volta pra mim, não faz a mesma besteira de acreditar que é feliz, que amor é uma brincadeira. Em noites de luar, na dança das cadeiras, o corpo quer deitar, a alma quer estrela. Vê se volta pra mim, não faz a mesma besteira de acreditar que é feliz, que o amor é uma brincadeira. Isso aí. Vocês podem conferir essa gravação nas plataformas digitais, no Spotify, Deezer. Você digita lá Tunai Eternamente, CD Eternamente. Aí Dança das Cadeiras, vai ter essa canção lá. Então, agora eu vou falar mais uma vez dos nossos queridos patrocinadores e apoiadores. Barbearia VIP, deram um tapa no meu visual, o Andrezão. Um abraço meu querido também, Matheus, Rangel, a Brenda, todo mundo lá. Cia Carne, um beijo especial para minha querida Tele Teixeira, está sempre apoiando as lives desde o início. Frame Engenharia, estruturas metálicas, enfim, é com o Alessandro Fontes, lá na Frame Engenharia. Sinhá Flores e Presentes, Ademar Figueiredo, precisa de flor, decoração, ornamentação, enfim, é lá na Sinhá Flores. Velvet Atelier, mandalas, lá tem copos maravilhosos, tem armações de quadro, tem quadros lindos, camisas da Chico Rei, tem outras grifes também, você só encontra lá, preços super especiais. Agradecer também aos nossos apoiadores, que são a AVM Produtora, que está aqui fazendo essa transmissão, meu querido amigo Johnny Alves, meu sócio, né? Então, se vocês precisam de vídeo institucional, conteúdo para mídias sociais, redes sociais, é com a AVM Produtora, viu, gente? Ponte Net, você está chegando aí na sua casa, está saindo legal com qualidade daqui, é isso aí, é porque o João Matos está nos oferecendo, nos fornecendo essa qualidade de internet aqui, sensacional, obrigado Ponte Net. E a sétima, subseção da OAB de Ponte Nova, um carinho muito grande que eu tenho por eles, é recíproco. Para quem não sabe, meu pai foi advogado e esse ambiente aqui é muito comum para mim, tenho vários amigos em comum, enfim, amigos queridos, e é isso aí, vamos lá. Um beijo, doutora Glorinha, Vander Silva e doutor Chiquinho Cunha. Agora eu vou tocar uma canção, Espelhos d'Água, do meu querido amigo Dalto, que está lá em Niterói, abração Dalto, em parceria com Cláudio Rabelo, que é o autor, junto com o Tunai, dessa canção que nós acabamos de tocar. Lembrando também que tem um QR Code aqui embaixo, que vocês podem contribuir. A gente está aqui, ó, sem público, a plateia são vocês. Vocês que estão pagando o nosso cachê durante essa pandemia e, obviamente, não vai ser diferente aqui nessa noite especial. Nós estamos contando com a contribuição de todos vocês, tá? Então, vamos lá. José, vamos de música e pouco papo, vamos lá. Seus olhos são espelhos d'água, brilhando você pra qualquer um.
por onde esse amor andava, que não quis você de jeito algum, que vontade de ter você, que vontade de perguntar se ainda é cedo. Que vontade de merecer um pouquinho do seu olhar, mas tenho medo. Você, que vontade de perguntar se ainda é cedo. Que vontade de merecer um cantinho do seu olhar, mas tenho medo. Seus olhos são espelhos d'água, brilhando você pra qualquer um. É, isso aí. Essas músicas de harmonia difíceis, cara. Porra. E aí, José, o que você tá achando da live? Tô achando muito bom. Você quer dar um tostão da sua voz aqui? Ah, não, é por causa de Covid mesmo, o microfone não pode. É. Isso aí, gente, já estamos quase caminhando para a reta final. Agora eu vou tocar uma música que é uma música de Paul McCartney. A versão foi feita pelo Tunai. Fez muito sucesso nos anos 80 e eu ofereço a música para minha esposa Paula. Você me faz sonhar e eu sinto que a paixão é ainda pouco pra nós dois. Você me ilumina, você é o querer do meu amor, todo amor. Você me faz gostar das coisas, do lugar, da vida, quando estamos sós, até na despedida. Você é o querer do meu amor e toda a cor que o sol deve ter. Amor, meu amor, todo dia eu quero ter você.
amor. Meu amor, todo amor que alguém pode ter. Você me faz gostar das coisas, do lugar, da vida. Quando estamos sós, até na despedida. Você é o querer do meu amor, todo amor que alguém pode ter. Amor, meu amor, todo dia eu quero ter você. Amor, meu amor, cada dia mais você. My Love. Então vamos agora para a próxima canção, que é do Tunai, com o Sérgio Natureza, que é o seu parceiro mais constante, e a Liliane. Eu e o José também tivemos a oportunidade de gravar essa canção junto com o Tunai. A gente fazia vários shows, fizemos vários shows juntos pela banda T, e essa canção estava no repertório, e ela se chama Eternamente. Tem que colocar o capotraste. Vamos lá. Músicas de harmonia. Difícil, difícil. Para quem não sabe, eu sou batera. Eu acho que a maioria das pessoas que me conhecem como baterista, né? Então, eu estou agora entrando nessa coisa do violão e pensei em começar tocando as canções do Tunai, que são músicas de harmonia difícil. Então, vamos lá. Tá tudo certo aí, Johnny Alves? Valeu. Pode revelar o lado oculto das paixões, o que se foi e o que não passará. Inesquecíveis sensações que sempre vão ficar pra nos fazer lembrar dos sonhos, beijos, tantos momentos bons. Só mesmo o tempo vai poder provar a eternidade das canções. A nossa música está no ar, emocionando
corações, pois tudo que é amor parece com você. Pense, lembre, nunca vou te esquecer. Vou ter sempre você comigo. Nosso amor eu canto e cantarei. Você é tudo que eu amei na vida. Nunca vou te esquecer. Pois tudo que é amor parece com você. Pense, lembre, nunca vou te esquecer. Vou ter sempre você comigo. Nosso amor eu canto e cantarei. Você é tudo que eu amei na vida. Nunca vou te esquecer. Nunca vou te esquecer. José. Então, nós estamos chegando no final. Essa foi Eternamente. Ó, eu tô acostumado a cantar essas músicas, tem mais de 20 anos, mas eu tenho que ler a letra ainda. Eita ferro. Isso se chama nervosismo, tá, gente? É, essa é a minha primeira live tocando e cantando assim, dessa maneira, com alguém me acompanhando. Porque eu já fiz live junto com meu irmão, com meu filho, Pedro Mafra. Vocês podem seguir aí, arroba Pedro Mafra Oficial. É, eu quero mandar um abraço para os meus patrocinadores, que são Barbearia VIP, Matheus Rangel, valeu, obrigado pela parceria. Aí, ó, dei um tapa hoje no visual, fiquei bonitão, Andrezão arrasou. Cia Carne, obrigado, Teile, querida, sempre nos apoiando nas lives. Frame Engenharia, Lelé, guitarrista, bluseiro, obrigado pelo apoio de sempre também. Sinhá Flores e Presentes. Ademar Figueiredo, um grande apoiador cultural aqui de Ponte Nova. Falar nisso, leia uma coluna do Ademar lá na Folha de Ponte Nova. Velvet Atelier. Patrícia, Pati, valeu, Cida, todo mundo. É, Lucas Freitas, meu querido amigo também, todo mundo. É, os nossos apoiadores, que são... Sétima subseção da UAB de Ponte Nova. Queria agradecer a doutora Glorinha, doutor Chiquinho Cunha e doutor Vander Silva, do Estúdio Cântaro. É, gostaria de agradecer também a Pontinet Telecom, do meu amigo João Matos, sempre nos apoiando nas lives, e a AVM Produtora, minha e do meu parceiro Johnny Alves. É uma produtora que a gente teve que inventar para nos sustentar durante a pandemia. Tá dando certo. Essa transmissão, essa qualidade de áudio e vídeo que está chegando aí para vocês, é uma produção da AVM Produtora. Tá? Arroba AVM, A de áudio, V de vídeo, M de música, produtora. Sigam no Instagram. Queria mandar um grande abraço para nossos parentes, nossos familiares. Luísa! Luísa Doné, excelente cantora, fez um dueto comigo. Nos duetos da quarentena, ela cantou Um Girassol da Cor do Seu Cabelo. Aquela ali tem pedigree, hein, José? Tem sim. Tem sim.
Tá certo. Luísa é craque, canta muito bem, toca muito bem. Vocês podem conferir a música dela também, Morena, tá em todas as plataformas digitais aí. É, lembrando que recentemente meu parceiro Johnny Alves lançou seu single Em Nós, dia 15, semana passada. E vocês podem ouvir também nas plataformas digitais, arroba Johnny, J-O-N-N-Y Alves, com Z no final. Sei por que ele complicou tanto, na verdade é essa, mas tudo bem. Valeu, Johnny Alves. É, então vamos lá, vamos para o final. Essa canção eu queria oferecer para o meu pai. É, e essa live, esse show eu queria oferecer. Você quer oferecer a live para alguém? Para todo mundo. José foi mais abrangente. Eu quero oferecer para meu pai. É, queria mandar também um beijo para minha família, para todo mundo que está assistindo, em especial para minha esposa Paula, que eu já ofereci música, meu filho Pedro e minha filha Cecília, tá? Rodrigão lá no Canadá, mamãe, todo mundo. José também quer mandar um abraço à família dele toda. Quer citar o nome de alguém? Gilca, todo mundo. Sua todo mundo. Aí, ó, quer falar? Fala aqui, José. Fala, pô, a galera ouvir. Ouçam a voz do José. Vamos lá. Não sou muito de falar, mas agradeço ao Bruno pela oportunidade, ao Johnny. Mandar um abraço aí para todos que estão nos ouvindo aí, vendo agora na live. Mandar um abraço para a Gil, que é minha mãe, meus irmãos, Nelson, João, Elizabeth, minha filha, Luísa, que é uma excelente cantora, compositora, e meu filho Felipe, meu filho Vitor, e para todo mundo, para todos que gostam aí de música boa, grande abraço para todo mundo. Desculpa qualquer coisa aí, se eu dei algum erro, mas live é assim mesmo, né? É. É isso aí. É isso aí, José. Vamos lá, então essa música eu vou oferecer para o meu pai, porque quem conheceu o meu pai, José teve a oportunidade de conhecê-lo muito, entre tapas e beijos. Né, José? É, enfim, essa música remete muito a quem ele era e que na realidade remete a quem todos nós somos, né? É... Então vamos lá. Um, dois, três, quatro. Antigamente, quando me excedia ou fazia alguma coisa errada, naturalmente minha mãe dizia: ele é uma criança, não entende nada. Por dentro eu ria satisfeito e mudo, eu era um homem e entendia tudo. Hoje só com meus problemas rezo muito, mas eu não me iludo. Sempre me dizem quando fico sério: ele é um homem e entende tudo. Por dentro com a alma atarantada, sou uma criança, não entendo nada. Antigamente, quando eu me excedia, fazia alguma coisa errada, naturalmente minha mãe dizia: ele é uma criança, não entende nada. Por dentro eu ria satisfeito e mudo, eu era um homem e entendia tudo. Hoje só com meus problemas rezo muito, mas eu não me iludo. Sempre me dizem quando fico sério: ele é um homem e entende tudo. Por dentro com a alma atarantada, sou uma criança, não entendo nada. Vamos lá, José!
isso aí, gente. Muito obrigado. Valeu. Foi um prazer. Nos sigam nas redes sociais. Obrigado, valeu mesmo. Valeu, José. Ok, meu irmão, obrigado. Até a próxima live. Abração. Ei, gente, meu nome é Marina, eu sou arquiteta. Estou aqui hoje no Velvet Atelier para dar umas dicas para vocês sobre decoração, como deixar sua casa mais a└└└└└└└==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 Gente, vou começar falando das mandalas, que é um elemento muito forte de decoração e que o Velvet Atelier está trazendo agora como novidade para a gente poder usar, seja em cima do sofá, na parede como decoração ou no seu quarto, em aparadores, sala de jantar, do jeito que você achar que vai ficar mais bacana aí na sua casa. As decorações com mandala podem ser encontradas em qualquer cômodo da sua casa. Elas são todas feitas à mão e com muita personalidade para deixar seu ambiente ainda mais sua cara. Outras peças-chave na decoração são os quadros, as prateleiras e também os nichos, que a gente encontra em diversos modelos aqui no ateliê. Nós vamos deixar nos próximos stories umas imagens e referências para vocês se inspirarem.